Olá, bom dia, tudo bem? Bem-vindos para mais um vídeo e eu hoje estou em plena Serra do Marão. E vocês perguntam, o que é que essa maluca está a fazer às 7 da manhã na Serra do Marão? Eu arrisco-me a dizer que já é tradição da família, porque já fazem isto há 20 anos. Está assim um bocadinho de vento, mas espero que dê para ouvir. Já fazem esta caminhada há 20 anos, nós vimos de carro e depois vamos a pé. Vamos, não, eles vão, porque eu vou de carro, 20 km. E depois termina em casa, com o churrasco, essas coisas, é mais um convívio de família. E vocês vão acompanhar esta caminhada. Aqui a flor da carqueja e as queirogas já passou, infelizmente já passou, porque senão era muito mais bonita. Ali atrás tem eólicas, já vamos lá. Está o tempo assim nevoeiro, aquelas nuvens a vir e a ir, por isso às vezes não se vê nada. Neste momento vê-se um bocadinho. O sol está a querer espreitar. São 20 km a pé. 20 km, por isso que eu. 20 km a pé, não. Mas eles fazem. Eles estão a chegar aqui. Vamos esperar por eles. Os meus filhos bem na frente e a seguir vêm os carros de apoio. Esta parte da serra é muito bonita quando está em flor. Ainda encontrei aqui um pedaço com as queirogas em flor. Elas dão uma flor assim rosa, rosinha. Nós saímos daquele ponto ali, lá em cima, percorremos aquele caminho todo, já até aqui. Agora sou eu a conduzir, o meu pai vem a pé. Vamos chegar ali mais perto das aventuinhas. 12 graus que está lá fora.
É pena hoje o dia não estar bonito, mas enfim, já estava programado para este dia vier pessoas de longe. No ano passado, uns primos vieram de França de propósito para fazerem esta caminhada. E já estão a chegar. Está frio, alguém tem que levar o carro? Levo eu. Ainda vamos passar por ali, por aquele caminho. Agora fazemos uma pausa aqui para o pequeno almoço. Aqui a carrinha vai servir de mesa para o pequeno almoço, que está na hora. São 8 e quantas? São 8 horas e... São 8:20. 8:20. Hora de pequeno almoço. Estão a ver aquela pessoa ali? É o nosso médico de família. E o que é que não pode faltar na mesa de um bom português? Azeitonas e presunto. Depois desta pausa, que já estamos reforçados, já comemos e agora vou a pé, para não dizerem que eu não caminho, caminho sim senhora. A próxima paragem é na aldeia de Murgido. Continuando. Esta estrada não é assim muito uma estrada, é mais um monte de pedras. As cabrinhas a descansar. Ali uma branca no meio das outras todas.
já estamos em Murgido e, como é habitual, paramos no café para beber um café, uma água, o que quiserem. Chegámos a casa, já fizemos a caminhada, estamos a preparar a mesa, churrasco para almoçar. E o mais importante disto tudo é aproveitar a família, o convívio. Aqui já está a carne assada. Rapemos o tacho do arroz. E depois a parte melhor, a sobremesa, os docinhos. E assim se passou um dia. Espero que vocês tenham gostado de passar mais este bocado comigo. Este bolo, só quem o comeu é que sabe. Este é meu. Beijinhos, até ao próximo vídeo.